You are the rain, you are the sky. Your yellow rays and burning fire. You're every song that fills my mind. You're a temple full of holy wine. I'm gonna love you till the well runs dry. I'm gonna give you all I have inside. All my days for all of time. I'm gonna love you till the well runs dry. If heavy doubt clouds our eyes, and we get hard to recognize, I'll be the first one there to fight. I won't stop reaching till I find the light. I'm gonna love you till the well runs dry. I'm gonna give you all I have inside. All my days for all of time. I'm gonna love you till. E Emily Fernandes Oliveira dos Santos. O Conde Flávio é empresário do CPF 994-173-59304. Natural de Imperatriz Maranhão, brasileiro solteiro. Residente domiciliar da rua José Bonifácio, 245, bairro União, Imperatriz Maranhão. Nascido aos 17 de outubro de 1986. Filho de José Ribamar de Souza e Maria Madalena Ferreira de Marcos. Após o casamento, permanecerá usar o mesmo nome. A cônjuge Emily Fernandes de Oliveira dos Santos, autônoma, do CPF 612-519-323-39, natural de Imperatriz Maranhão, brasileira solteira, residente domiciliar da rua José Bonifácio, 245. Vai União Imperatriz Maranhão, nascida aos 30 de julho de 1998. Filha de Elisma Alves dos Santos e Patrícia Fernandes de Oliveira. Após o casamento, permanecerá usar o mesmo nome. As testemunhas do assento temos Joana Matos de Souza, Joana Matos Santos e Nessi Fernandes de Oliveira. Bom, nós estamos aqui hoje reunidos para celebrar o matrimônio do Flávio e Emily. Flávio Renato Matos de Souza é de sua inteira vontade contrair em matrimônio Emily Fernandes de Oliveira dos Santos. Sim. Emily Fernandes de Oliveira dos Santos é de sua inteira vontade contrair em matrimônio Flávio Renato Matos de Souza. Pelo poder que me foi conferido, nesse momento eu declaro marido e mulher. Tá bom? Vocês podem trocar as alianças, fiquem à vontade. You are the rain, you are the sky. Your yellow rays and burning fire. You're every song that fills my mind. You're a temple full of holy wine. I'm gonna love you till the well runs dry. I'm gonna give you all I have inside. All my days for all of time. I'm gonna love you till the well runs dry. If heavy doubt clouds our eyes, we get hard to recognize, I'll be the first one there to fight. I won't stop reaching till I find the light. I'm gonna love you till the well runs dry.
I'm gonna give you all I have inside. All my days for all of time. I'm gonna love you till the world runs dry. Senhoras e senhores, muito bom dia. Neste grande dia, neste momento, nós somos testemunhas da concretização do matrimônio deste jovem casal. Durante todas as nossas vidas, a família sempre se reúne. Nos reunimos no nascimento. Pode, senhor e senhora, pode se lembrar quando
Flávio nasceu. Quando a Amy nasceu, nos reunimos em momentos das nossas vidas onde comemoramos êxitos, conquistas. Nos reunimos também, não somente nos momentos de alegria, mas também nos momentos de dor. Nos reunimos para estar juntos. E hoje nós estamos aqui juntos para celebrarmos o amor, celebrarmos a vida deste homem e desta mulher. Não existe coisa mais linda para alguém do que honrar o pai e a mãe. Honrar aqueles que o trouxeram. E nesta manhã, nós podemos perceber e ver isso, a honra. Tatuar as lágrimas no rosto do teu pai, a alegria, o orgulho de vê-lo no altar, de vê-lo aqui sendo feliz. Porque a maior alegria de um pai e de uma mãe é ver a alegria dos filhos. Desde o nascimento, o que mais queremos é ver, contemplar a alegria nos olhos do filho, mesma coisa com os pais à noite. Orgulho de vê-los felizes, orgulho de se tornarem adultos. E hoje aqui, duas famílias se reúnem para formar a família de vocês. Eu queria ler um trecho da palavra de Deus, que se encontra em 1 Coríntios, capítulo 13, versículo 4, que diz assim: o amor é paciente, é bondoso, o amor não arde em ciúmes, não se orgulha, não é soberbo, não se importa com indecência, não busca seus próprios interesses, não se irrita, não considera o mal, não se alegra com injustiça, mas se alegra com a verdade. Tudo tolera, tudo crê, tudo suporta. O amor nunca falha. Flávio e Amy, antes mesmo de vocês projetarem este momento no seu coração, este momento já era projetado no coração de Deus. A família não é projeto do homem. A família é um projeto divino. O homem faz projetos, os projetos falham, mas a família não. A família é algo do coração de Deus. Foi Deus quem instituiu a família. O amor de Deus por sua vida, Flávio, é tão grande. O amor de Deus por sua vida é tão grande, tão grande, que Deus demonstra esse amor, apresentando o amor da nossa vida. Quando Deus olha para vocês, quando vê vocês dois felizes, este é o mesmo sentimento dos pais, é o sentimento de Deus. Então, um dia você encontrar ele não foi uma coincidência, foi uma providência de Deus. Você encontrar a mulher da sua vida, você encontrar o homem da sua vida. Então, o projeto de Deus não falha. Tudo que é nascido no céu é eterno. O seu casamento, este matrimônio que foi gerado no céu. Por isso é um casamento eterno. É um casamento com os seus futuros filhos estarem juntos. Já estou colocando o nome dos netos, viu? Que bom. Galera, vocês vão se orgulhar de ver o amor do pai para com a sua mãe. É dizer assim: eu quero ser um marido igual meu pai foi para minha mãe, é para minha mãe. Olhar para você, assim, eu quero ser uma esposa como minha mãe é para meu pai. Ou seja, vocês serão referências de amor. Porque este relacionamento, assim como a Amy descreve na sua história, que eu vou ler daqui a pouco a história da Amy,
Ela fala que esse relacionamento, ele é baseado em Deus. E algo que é baseado em Deus não se abala. Então, o amor será, o amor comandará esta parte. Emily Flávia, o matrimônio, o sagrado matrimônio, como diz Heraldo de Deus, o casamento, ele é uma viagem em direção à felicidade. A felicidade todos nós buscamos, porém, esse local chamado felicidade só faz sentido estar do lado da pessoa que nós amamos. Por isso que nós casamos e queremos estar junto de quem nós amamos. Estar, ser feliz, mas ser feliz ao lado de quem eu amo. Ou seja, Flávio, eu quero dizer para você hoje que você só será feliz onde ainda esteja, os seus projetos pessoais. A Bíblia disse que quando nós casamos, tornamos uma só carne, ou seja, um só corpo. Eu vou mais além, hoje nós não temos sonhos do Flávio. Não somente sonhos estarem agora, o sonho de vocês dois, ou seja, um vivendo o sonho do outro, um contemplando a alegria do outro. A minha maior alegria, eu fiz 19 anos de casado outro dia, a minha maior alegria é ver o sorriso de alegria da minha esposa, de ver os olhos dela sorrindo. Eu sou feliz porque tem um casamento abençoado. E o casamento de vocês é abençoado. Porque como vocês dizem na história de vocês, a conexão que vocês têm com Deus, e Deus está aqui representado pelos pais, pelas famílias, por nós, para abençoar a vida de vocês, para agradecer, para buscarmos e agradecermos, louvarmos a Deus pelo seu casamento, ao ponto que as pessoas vão ver a vida de vocês, o casamento de vocês será como uma referência, dizer assim, ali está um casal feliz, ali está uma família feliz, Flávio e eu. Como eu disse, todo mundo tem uma história, e quero contar a história. Senta que lá vem a história. Eu vou contar aqui o relacionamento, o início desse relacionamento, aos olhos do Flávio. Em 2012, iniciei minha jornada na Toyota em Araguaína, Tocantins, 10 anos atrás. Início de 2013, vim para a Toyota de Imperatriz e conheci a Batgirl. É minha sorte. Trabalhamos juntos por alguns anos e construímos uma amizade. Foi um dia esporádico, conheci a Emily no showroom da Toyota. Ainda uma jovem do Santa Rita, riso. O tempo passou. Assim, construímos uma bela amizade. Gostamos muito de jogos tabuleiros e somos muito competitivos. O tempo passou e em 2019, o jovem do Bacuri partiu pra cima da loirinha do Santa Rita e não deu outra. O FR consegue sempre conquistar os seus objetivos. Quando iniciamos, já tínhamos a certeza que seria com ela. Eu perguntei assim, mas por que ela? Aí ele responde, porque ela me completa, ela me entende. É meu porto seguro e Deus abençoou a nossa vida. É muito importante você ter essa certeza que Deus, ele abençoou a união de vocês. Vocês são abençoados. E aquilo que Deus abençoa, ninguém amaldiçoa. Ninguém tem poder de amaldiçoar aquilo que Deus abençoa com as mãos, aquilo que Deus abençoa. História pelos olhos da Emily. Agora tem o outro lado.
acho que seria aqueles inícios de filmes clichês, românticos, onde um rapaz engraçadinho se torna amigo de uma menina tímida e mantém uma linda amizade, até que os dois passam por momentos complicados em suas vidas e vem no outro alguém que sempre esteve ao lado e passa a enxergar um sentimento tão genuíno, mas que não foi fácil os dois estarem juntos. Muita coisa aconteceu, muitas provas foram colocadas em jogo, mas o que Deus uniu, ninguém separa. E cada obstáculo que fomos passando juntos foram nos tornando mais fortes. O que sinto quando penso na nossa relação é que eu tenho um amor tão grande por ele que não cabe no peito. Que nossa relação é muito linda. O cuidado, o carinho, o amor, o respeito é algo que eu desejo e que as outras pessoas possam ter um dia. Alguém que você olhe para o lado e saiba que aquela pessoa está ali por você, que faria de tudo para te ver com um sorriso no rosto. Olha. Somos muito conscientes que nenhuma relação é um conto de fadas e que os momentos difíceis irão aparecer, assim como no início, mas sempre buscamos escutar um outro, procurar entender e nunca irmos dormir brigados. Temos Deus como base. Temos Deus como base da nossa união e algo que admiro muito nele é a fé e a boa relação com Deus. Nós sonhamos nossos sonhos juntos e hoje estamos realizando um deles. Abrimos nossa loja online e colocamos o propósito que todo o dinheiro que a gente arrecadasse seria para o nosso casamento. Desde então não tiramos nem um centavo para outras finalidades. Estamos realizando esse sonho com o fruto do nosso suor, do nosso empenho, das noites em claro estudando para podermos conseguir realizar. Então, poder realizar esse feito com ele só demonstra mais ainda o quanto juntos somos mais fortes. O quanto a vontade de duas pessoas estarem juntas move montanhas. Deus nos uniu no momento dele e hoje posso dizer que sou extremamente feliz com o homem que tem ao meu lado. Com a minha família, que me criou e me deu tanto amor. E com a família que eu ganhei em relação da relação com ele. Ainda temos muitos sonhos juntos. Hoje é mais um passo que estamos dando na nossa relação. Temos um mundo para desbravar e uma família linda para construir. Hoje é só o início de uma vida de duas pessoas que estão se tornando uma só. Porque ele? Mas por que ele? Porque é ele. Sabe quando você olha para uma pessoa e tem uma certeza na vida? Esse é o sentimento que eu tenho toda vez que olho para ele. De que Deus cruzou os nossos caminhos com o propósito de nos unir. E tudo no momento dele, mesmo com pouco tempo de relacionamento, passamos por momentos complicados, onde foi testado se realmente estamos preparados para enfrentarmos o que viesse pela frente, para estarmos juntos. O porquê ele também é devido ao fato de ele possuir inúmeras qualidades admiráveis. É um homem íntegro, honesto, trabalhador, sonhador, aventureiro, respeitador, cúmplice, companheiro, amável, carinhoso e tantas outras coisas além de muito, muito engraçado. Muito lindo e engraçado. Mulher apaixonada é... Quando eu olho para ele, vejo o filho maravilhoso que ele é e o pai incrível que ele será. Lindo. A gente precisa de uma sociedade que busca capital cada dia mais. Sim, é importante, mas o que nós precisamos mesmo, Emily e Flávia, é de alguém para nos sentirmos amados. O que eu queria desejar para vocês hoje, que você, eu sei que você vai fazer isso, mas como protocolo, que você possa todos os dias fazer essa mulher amada, sentir-se amada. E você, Emily, que ele possa sentir-se amado. Como eu disse, é uma viagem. E vocês nessa viagem vai ter momentos difíceis. Vai ter momentos difíceis, ventos contrários, tempestades. Nem todo dia o céu é azul como está hoje. Vai ter momentos de tempestades, momentos de ventos contrários. Porém, aquele casal que permanece juntos, em amor, juntos, são mais fortes.
e vocês possam entender que o relacionamento, o matrimônio, o casamento de vocês, ele é abençoado por Deus. Abençoado por Deus. A Bíblia diz, cara, que quem encontra uma esposa encontrou um grande diamante. Ela é o seu diamante. Você nunca será feliz se não estiver do lado dela. Estar com ela, mesma coisa a ele. Esteja com ele, sonhem juntos, sorriam juntos, chorem juntos, sintam a dor um do outro. Isto é casamento. Um só. Senhor Flávio, senhora Emily, vocês estariam hoje aqui diante de Deus e diante da família de vocês, dispostos a fazer um voto diante de Deus? Sim? Por favor, chegue um pouquinho para cá. Emily, é de livre e espontânea vontade que você aceita Flávio como seu legítimo esposo? Sim. Sim. Eu não ouvi direito, né? Sim. Ah. Flávio, é de livre e espontânea vontade que você aceita Emily como sua legítima esposa? Sim. Gostou, Flávio? Então, nós estamos aqui, eles já concordaram que é de livre e espontânea vontade. Vontade não somente deles, mas vontade de Deus de estarem aqui. O relacionamento com Deus, ele traz a vontade dele para os nossos corações. Isso é confirmação de Deus, confirmação do Senhor. Nesse momento, eu falarei, você vai repetir comigo, tá bom? Eu, Emily de Oliveira dos Santos. Eu, Emily Fernandes de Oliveira dos Santos. Fernandes de Oliveira dos Santos. Aceito você, Flávio. Aceito você, Flávio. Como meu legítimo esposo. Como meu legítimo esposo. E prometo amar-te. E prometo amar-te. Respeitar-te. Respeitar-te. Na alegria e na tristeza. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Na saúde e na doença. Na riqueza e na pobreza. Na riqueza e na pobreza. Por todos os dias da minha vida. Por todos os dias da minha vida. Até que a morte nos separe. Até que a morte nos separe. Eu, Flávio Renato Matos de Souza. Eu, Flávio Renato Matos de Souza. Aceito você, Emily. Aceito você, Emily. Como minha legítima esposa. Como minha legítima esposa. E prometo amar-te. E prometo amar-te. Respeitar-te. Respeitar-te. Na alegria e na tristeza. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Na saúde e na doença. Na riqueza e na pobreza. Na riqueza e na pobreza. Por todos os dias da minha vida. Por todos os dias da minha vida. Até que a morte nos separe. Até que a morte nos separe. Primeiramente, agradecer a Deus por abençoar a nossa relação. Obrigado a todos os familiares e a todas as pessoas que torcem por nós, que não estão aqui. Emily, você entrou na minha vida e trouxe muito amor. Acalmou o mar turbulento. Trouxe luz, porque você é um ser de luz. Tenha um grande cuidado comigo e com nossas famílias. Estou aqui para reafirmar meu puro e sincero amor. Cuidarei de ti e respeitarei você, dando muito amor, carinho, até o último dia da minha vida. Te amo, 1.000.000.000. Agora, para selar os votos, nós temos aqui os anéis, as alianças. Deus sempre usou a aliança para fazer uma aliança com o teu povo. Neste momento, nós vamos fazer o momento das alianças. E estes simples anéis será o símbolo verdadeiro do sagrado matrimônio. Nós vamos consagrar este momento. Consagrar essas alianças para que as pessoas possam entender, apresentar, agradecer aquilo que o Senhor já consagrou. E quando alguém olhar para você, Emily, olhar para você, Flávio,
olhar para vocês, olhar nas suas mãos, terão o símbolo do sagrado matrimônio. Algo externo, mas que está no coração de vocês. Verdadeira aliança. Querido Deus e eterno Pai, nós apresentamos as alianças aqui neste momento. Queremos, ó Pai, consagrá-las ao Senhor. Que cada pessoa que olhar para este casal possa entender e ver, saber que existe um compromisso, não somente um para com o outro, mas um compromisso com a família, um compromisso com Deus. Nós o abençoamos, ó Pai, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que esta aliança seja o símbolo, puro imutável do nosso amor. Que esta aliança seja o símbolo puro, imutável do nosso amor. Eu convido a todos esses momentos a ficarem de pé. Você pode colocar, estender a mão direita aqui para eles, uma forma de abençoar este momento. Esse momento lindo que é o casamento de vocês dois. Não serei eu que estarei abençoando, mas a família que estará abençoando. Deus estará através de vocês. Eu queria que depois vocês desejassem, que vocês orassem e desejassem toda sorte de felicidade e bênção a este casal. Amém? Amém. Senhor Deus e Pai, nesta manhã, eu apresento a vida, Deus, do Flávio e da Emily. Apresentamos, ó Deus, esta família, o qual o Senhor já conhece. Sabemos, ó Deus, que o Senhor é o autor, que o Senhor é o arquiteto, o Senhor quem projetou este relacionamento. E pedimos ao Senhor, Deus, que o Senhor nos abençoe, que o Senhor, que eles possam viver todas as bênçãos concedidas na palavra do Senhor para a família, que eles possam transportar e viver de alegria. Os fortaleça, ó Deus, nos momentos difíceis. Que o Senhor seja o centro da família deles. Que eles sejam referência para os filhos. Eu abençoo, Pai, as suas gerações, os seus filhos, filhos dos teus filhos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Neste momento é o grande momento. Eu estarei declarando as águas. Mas eu me fico de frente com a corpo. Autoridade a mim constituída neste momento. Amém. Eu vos declaro mais um tempo. Claro, pode beijar a noiva. Que felicidade, que Deus continue nos abençoando. Amém, muito obrigado. Muito obrigado por estar agora com vocês. Yeah.
our right, and we get hard to recognize. I'll be the first one there to fight. I won't stop reaching till I find the light. I'm gonna love you till the well runs dry. I'm gonna give you all I have inside.